estejam bem. Hoje vai ser um dia muito eu não sei se é com vocês. Quando vocês veem no Instagram, a galera indo viajar, vocês falam, nossa, mano, como deve ser bom a vida poder ir viajar a trabalho. Ou seja, viajar já é uma coisa muito top. Todo mundo gosta de viajar. Imagina você indo viajar recebendo. Pois é, galera, pela primeira vez na vida eu tô indo viajar a trabalho. E, digo mais, recebendo, né? Porque mas se é a trabalho, já é recebendo. E acompanha o vlog de hoje. Eu não vou falar ainda pra vocês qual que é o país, porque eu quero que seja uma surpresa pra vocês. Então acompanha esse meu dia louco aí, vamos partir pro vlog. Agora vamos partir com a parte que eu mais amo, né? No caso, mais odeio, pra falar bem a real pra vocês, que é a parte de fazer as malas. Eu nunca sei direito o que que vou levar, o que vai faltar. Eu sempre acabo esquecendo alguma coisa, tipo sabonete, tipo qualquer coisa possível no caso, né? Melhor, melhor. Eu odeio fazer as malas. Tô pronto. Nossa, mano. Olha como eu tô suando, velho. Eu tô meio atrasado e eu acabei de perceber. Pra quem não sabe, eu me mudei. Eu não estou mais morando no meu lugar, no meu habitat. Então eu vou ter que voltar pro meu apartamento antigo, onde eu costumava morar, pra ir buscar o meu passaporte correndo. Mas acho que tem tempo ainda. Então acompanha aí, quando chegar em casa eu mostro pra vocês. Vou entrar em contato com a assessora lá, que tá encarregada do trabalho, de fazer o translado, de todas essas coisas. E acompanha esse dia até vocês descobrirem qual que é o país sensacional que eu vou visitar. Olha isso, velho. Saí daqui do apartamento faz o quê? Um mês, já depenaram todas as minhas coisas. Isso que PS, este apartamento ainda é meu. Falei pra não mexerem no meu quarto. Eu... Ai, caramba, eu deixo sempre nesse criado mudo, coisas importantes, documentos, tudo. Caramba. Vida, Jesus. Resumindo, minha mãe, pra variar, coisa de mãe, mexeu nas minhas coisas, tirou o passaporte aqui da gaveta e levou pra casa dela. E ela não está em casa, não tem gente com a chave. Agora que aparentemente não vai rolar mais, vou ligar agora pra Renato. Eu estava indo viajar para a China, fazendo um trampo de tradução, entre outras coisas, né? Que aí eu casei, eu ia fazer, gravar bastante vídeo, fazer outros trabalhos lá também, né? Que ia casar junto com esse trabalho. Eu vou ligar pra ela avisando que não vai rolar, porque não tem como chamar um chaveiro, chegar até a casa da minha mãe, que é longe daqui. Isso que eu já gastei R$60 de Uber só pra chegar aqui no apartamento, onde eu tô morando agora, não é perto daqui. Agora eu quero só ver. Renata, aqui é o Gien. Acho que eu ia ser um dos tradutores. Então, eu acabei de chegar em casa, na verdade eu tava um pouco atrasado, eu tava com tudo pronto. Eu deixei pra ver de última hora que eu tô sem passaporte. E eu não vou conseguir chegar a tempo pro aeroporto pra pegar o passaporte. Meu, mil desculpas, eu nem sei o que falar pra você. Não, tava tudo certo, eu tinha me programado certinho. Bom, galera, vocês viram o que aconteceu? Felizmente, mano, não foi nem falar nada, tava com raiva. É, mas a culpa também não foi da minha mãe. Eu deixei, larguei as coisas, deixei pra última hora, tive uma semana pra fazer isso, deixei pro dia da viagem pra variar, pra lembrar do passaporte. Mano, vocês veem como é engraçado a vida, né? O vlog que ia ser de 8,80, de tipo muito bom, muito diferente, muito da hora, ia trazer muita coisa pra vocês. Acabamos de ver que agora não vai rolar nada. Isso que eu cancelei todas as coisas que eu tinha que fazer hoje, todas as gravações, todos os vídeos que eu ia gravar, todos os compromissos, todas as reuniões que eu ia ter hoje, porque eu estava indo viajar. Isso que eu contei pra todo mundo. Ô, tô indo viajar pra China, você vai fazer o que amanhã? Ah, entendi. Por que que eu não fui? Eu mudei, né? Aí deixei o passaporte aqui no apartamento. Cheguei hoje pra ver cadê o passaporte. Saí de casa 10 da manhã pra sair catando pra casa. Percebi, mano, cheguei lá, liguei pra minha mãe. Falei, cadê o passaporte? Já não tava na minha gavetinha, porque ela achou que eu tinha abandonado os bagulho. Minha mãe revirou o quarto inteiro, ela desmontou o apartamento inteiro. Aí fui ver, não tava lá. A mãe ficou louca comigo, mano. É, gente, rapadura é doce, mas não é mole não. Fala pros caras, Nilcinho, rapadura é doce, mas não é mole não. Esse aqui, ó, rapadura é mole, mas não é doce não. Caramba, Rosa, você tá dormindo, você tá demais, hein, cara? Você tá. Vamos dar um rolê lá. É hora de descansar. Vamos dar um rolê. Nilzinha, vai gravar um vídeo hoje. Vai não, vai comigo não, que eu tava feia. Não, não, sabe pra onde que eu ia hoje? É. Vai lá pra China. Por que não foi? Meu Deus. E ia ganhar um dinheiro bom ainda. Agora hoje. Marquei todas as reuniões, tudo que eu ia fazer pra nada. Não fui viajar, perdi o dinheiro. Já tava animadão pra ir viajar. Perdeu, né? Perdi.
What you say? Dá um rolê com meu parceiro MC Rodolfinho. Chama na alta, rapaziada, que hoje tem gravação. Chama. Da hora de ter moto, cara. O bagulho atrai mulher. O bagulho atrai mulher. Só subir na moto, olha as gatas que apareceu pra andar comigo. E aí, gatinha? Amém. Bomba, vai subir na garupa aí, mano. Sobe no bagulho, vai. Nossa, irmão, escapaço. O capacete tá muito zoado em você, mano. Agora eu vou tentar salvar o dia, dar um rolê na Paulista pro vlog não ficar tão idiota. Estamos aqui na Paulista, mano. Eu não sei quando que foi, na real, a última vez, mano, que eu parei pra, mano, dar um rolê aqui na cidade, na Paulista. Pra quem não é de São Paulo, quer conhecer aqui, é muito bonito, mano. De noite, uma pá de loja, né? Faz uma rima aí, Rodolfo. Vai tá rolando, eu te falo aqui, meu mano. Hoje uma gatinha vai pintar no meu pano. Vem, mano. Linda, velho. Olha que linda, velho. Gostou, hein? Mano, você vai chegar. Mano, como assim, velho? Estourou, irmão. Me chama. Me chama. Isso tudo bem, irmão. Mano, irmão, como assim, velho? Agora se ela vai me chamar ou não, a história é outra, né? Se bem que não ir pra China até que não deu tão ruim. Deu hoje, ótimo, né, mano? Galera, eu vou começar a passear aqui na Paulista todo dia pro resto da minha vida agora, velho. Pra vocês verem como a coisa é louca, vocês não tem noção. Esse cara tá com o rabo virado pra lua, irmão. Mano, vocês não tem noção o que aconteceu agora. Do nada um cara me parou, falou que, mano, tem uma agência de modelo, é isso? É, de atores. Modelo de atores. De influenciadores, ele gostou do meu perfil, me passou um número, falou pra chamar ele, quer conversar comigo. Falou que vai virar modelo internacional. Pô, eu juro por Deus, se juntar a sorte que eu tive hoje, não dá a sorte que eu tive a vida inteira, né? Agora resta saber se a mina vai me chamar ou não, né? Chegar em casa falando que tem que pegar meu celular urgente. Já vou salvar, paixão do café, mina. Por isso que eu falo, galera, todo dia pode ser melhor. Corram atrás dos seus objetivos. E, meu, a vida é muito bonita, vamos pra bola cima. Bola pra frente. Tô com moral no céu, eu tô. Tem um anjo me chamando de amor. Como você tá fazendo vídeo? Perdi o voo. Acredita? Você vai sair mais cedo. Não foi, irmão. Sabe o que eu percebi de manhã? Ficar do lado. Por que você tá feliz desse jeito? Deixa eu entender. Irmão, acabou acontecendo um milhão de coisas, irmão. De um milhão de coisas. E acontecer depois. Se liga. De manhã cedo, eu meio que saí em horário. Só que eu percebi que o passaporte tinha ficado lá no apartamento. Lembra? Eu deixei lá. O que minha mãe fez? Que ela sempre faz. Poder elongar. Não, mexeu porque, tipo, ela sempre mexe nas coisas. Pegou e colocou em outro lugar. É, deixou lá no apartamento dela trancado. Até eu achar um chaveiro, não sei o que, mano. A mãe ficou puta comigo. Não, eu vou fazer o quê, velho? Afinal das contas, tipo, não é culpa dela, né? Sim. Eu devia ela ter que organizar as coisas. Eu não, eu devia ter olhado antes também. O negócio do passaporte. Não deixar pra ver o passaporte no dia de viajar. E agora? Mano, irmão, senta que lá vem história, irmão. Consegui pegar um número de uma mina sem falar nisso. Acredito. Sem falar nada, através de um vídeo. Você fez igual uma pegadinha, você chegou assim do nada, mas... Não, irmão, não. Eu tava passando com o Roger, tava mostrando a Paulista, sei lá, tentando salvar o vlog do dia. Eu passei de uma mina muito gata. Porque eu passei, ela meio que olhou, e a gente passou batido. Eu falei, mano, Roger, chega aí, grava isso. Tá ligado? Isso com a câmera lá, posicionada. Não, gravando o vlog do dia. Velho, eu cheguei na cara dela, e comecei a, tipo, mandar coraçãozinho no vidro. E ela, mano, tinha um sorriso, mano, uma energia boa, velho. Provavelmente ela chegou, você era um chinês que viu há pouco tempo. Agora eu vou tentar falar outra vez. Não, não importa. Ela passou... Ela chamou! Aí ela chamou. O que eu respondo pra ela agora? Olha isso, chamei. Porque no final, tipo, eu tava sem celular na hora, tava gravando com o Rodolfo. Eu falei, pega meu número. Ela anotou meu número. Ah, você falou, pega meu número. Passei fazendo mímica, irmão. Não dava pra ouvir. Eu fiz, tipo, passando mímica meu número pra ela. E ela chamou. Mano, eu vou mandar pra ela assim, quer tomar um café? Ela tava num bagulho de café. Eu vou mandar pra ela, tipo, gatinha, Matheus Julie, salva aí. Não, mas... Agora me surpreendi. Pra ela responder daqui a pouco. Mano, ela tá perguntando o que que eu vou fazer hoje. Será que eu tenho que trombar lá hoje? Com certeza, velho. Eu acho que já tá. Galera, vocês precisam de um amigo desse, ó, que te incentiva a não deixar nada pra depois, hein? Com certeza. Todo um esforço, velho. Mano, eu vou chamar ela pra jantar, então.
Mas eu quero saber a continuação da história no futuro, irmão. Imagina se caso com ela tem filhos. Irmão, mas o importante não é esse, velho. Eu acho que, mano, hoje, velho, na moral, mano. Não, tipo, mano, olha como não. Mas você parou pra pensar como é que foi meu dia? Tava tudo dando errado, as coisas que eu programei, não tava indo nada. E olha que coincidência, o Rodolfo volta a trabalhar amanhã. A única pessoa que podia dar rolê comigo era ele hoje. É o destino. Então esse foi o vlog de hoje. Juro pra vocês, velho, eu me surpreendi como é que o vídeo acabou ficando, né? Finalizando o vídeo, me trocar agora, sair pra um encontro com a Karina, a menina do café. Deixa seu like, mano, se inscreve no canal, vamos se tornar a família mais forte do YouTube. E é isso aí, tamo junto.